Vamos começar com 30 polichinelos para aquecer. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baixa a cabeça. 7. Contrai o abdômen. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Mais um aquecimento, intercalando braços e perna. Perna esquerda na frente, braço direito na frente e vamos lá, 30 vezes, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, contra o abdômen, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora vamos partir para a prancha, fortalecer core, o abdômen e lombar ao mesmo tempo. Duas mãos fechadas, braços retinhos aqui para frente, nem fechado nem aberto, sempre apontando lá para frente, ponta dos pés no chão e fica. Quem não consegue, coloca os dois joelhos no chão e conta 10 segundos. Quem já consegue, faz lá em cima. Então vamos contar 10 segundos, vai. 10, inspira e solta o ar. 9. 8, 7, contrai o abdômen a todo momento. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já deita ao contrário e abraça as duas pernas, que é para aliviar a lombar, por 10 segundinhos. Vamos lá? Bem, esse agora você vai ficar na posição onde os dois joelhos vão ficar no chão, os dois braços na direção dos ombros e eu vou fazer o quê? Vou soltar o ar quando descer a cabeça e eu vou fazer isso aqui com a coluna, ó. Tá? Então vamos lá, ó. Aprofunda ela lá para baixo primeiro e olha lá para cima. Eu vou soltar o ar e fazer o movimento. 1, 2. Três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9 e 10. Bem, pessoal, agora vamos deitar com a barriga para baixo, ponta dos pés no chão, tira os joelhos do chão e aí, ó, as duas mãos acima dos glúteos, eu vou olhar para o colchonete e ficar paradinho lá em cima, ó. Olha para lá, no chão,
sobe e fica parado. 10 segundos, vamos lá. 10, 9, 8, 7, respira. 5, 4, 3, 2, 1. Terminou esses 10 segundos, você vai deitar ao contrário e abraçar as duas pernas por baixo, que é para aliviar a lombar. Então vamos ficar aqui mais 10 segundos. Bem, pessoal, agora vamos fortalecer a lombar. Você vai deitar com a barriga para baixo, ponta dos pés no chão, tira os joelhos do chão também, estica as duas pernas, as duas mãos coloca lá em cima dos glúteos, ó. Tá? Apoiou a cabeça no colchonete, a testa no colchonete, e você vai soltar o ar quando descer e inspirar quando subir. Então vamos lá, ó. Contando, 10 repetições. Só o tronco sobe, hein, gente? Bem devagar. Nove. Dez. Bem, pessoal, agora vamos fortalecer mais uma vez a lombar de uma forma isométrica. Você vai deitar com a barriga no chão, tira os joelhos do chão, ponta dos pés no chão, os braços vão ficar lá atrás, só que não vai ficar sobre a coxa, vai ficar aqui no ar, e eu vou tirar, ó, os dois pés do chão, aponto os dedos lá para frente, lá para trás. E aí eu vou olhar para o chão e vou contar 10 segundos aqui parado. Vamos começar? Vamos lá. Ó. Sobe tudo, sobe os ombros. 10, 9, contrai os glúteos. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Descansa e agora vocês vão virar para o outro lado. Abraçar as duas pernas mais uma vez, que é para aliviar a lombar desse esforço de hiperextensão que nós fizemos. 10 segundos também. 10, 9, relaxa os pés. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 e vamos partir para o próximo. Pessoal, agora vamos fazer um movimento para fortalecer a lombar. De que forma? Tira os joelhos do chão, tira as pontas dos pés do chão, os braços vão ficar aqui, ó, em cima, só que eu vou descer, o tronco sobe também, e eu vou fazer o movimento, sobe e desce, ó. Solta o ar na descida e puxa pelo nariz, inspira pelo nariz na subida. Então, ó. Dois, relaxa os ombros. Três, quatro, relaxa os ombros lá no chão, ó. Cinco, oito, nove. 10, e aí você já vira para o outro lado, puxa as duas pernas por baixo e relaxa por 10 segundos.
pessoal, agora vamos fortalecer os glúteos, que é para dar sustentação à lombar também. Você vai deitar com a barriga para baixo, ponta dos pés no chão, tira os joelhos, ó, do chão. E aí, ó, os dois braços aqui ao lado do corpo, das pernas. Eu vou fazer esse movimento aqui, ó. Sobe um pouquinho o tronco, olha para baixo e faz só esse movimento tirando o pé do chão, contraindo os glúteos. Então vamos começar? 10 em cada perna, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora vamos virar para o lado e puxar as duas pernas por baixo, que é para aliviar a lombar mais uma vez. 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10.